Prêmio Porto Alegre Turismo 2009, uma bonita cerimônia que acontece aqui num dos salões nobres do Hotel Plaza São Rafael, o grande anfitrião desta noite, o meu prezado secretário de Turismo de Porto Alegre, Luiz Fernando Moraes, que é jornalista, diga-se de passagem, e que, olha, como ninguém, preza esse tipo de evento, faz questão, trabalha para que esse tipo de evento, que reconhece, na verdade, aqueles que fazem pelo setor, não é, Luiz Fernando? Aconteça. Segunda edição que nós temos aqui, Luiz Fernando hoje está muito feliz, assim como os agraciados. Acho que Porto Alegre está feliz nessa noite, né, Luiz Fernando? Eu imagino que sim, essa é a ideia, né? Desde o ano passado, essa é a segunda edição, nós no ano passado realizamos esse primeiro grande evento, preenchendo uma lacuna que havia. O turismo é um dos poucos e raros setores da economia na cidade do Rio Grande do Sul que não tinha um grande encontro anual, muito menos um de premiação. Foi o que se instituiu a partir do ano passado, até inclusive partindo de dentro do Fórum de Governança do Turismo, que é uma instância na cidade que reúne mais de 30 entidades hoje do setor, ou seja, todo o turismo está lá dentro, e exatamente um setor que tem uma característica muito peculiar. O turismo é composto por 52 atividades dentro de uma cidade, que nós estamos falando do taxista, o hotel, da agência, o ônibus, do teatro, o aeroporto, e todas essas pessoas com atividades tão distintas, hoje estão se encontrando aqui sob a bandeira do turismo e recebendo esse reconhecimento que é da comunidade, que não é da prefeitura nem da secretaria, é da comunidade, pelo trabalho, pelo seu esforço que tem feito ao longo dos anos para promover o turismo da nossa cidade. Luiz Fernando, me conta o seguinte, Porto Alegre é hoje uma cidade diferenciada no chamado turismo de eventos, né? Nós temos inúmeros congressos, conferências que acontecem aqui, tem até um índice que é divulgado, um percentual muito grande, né, do que acontece no Brasil acontece aqui. Agora, eu tenho sempre, há muitos anos, batido na tecla de que Porto Alegre precisa ter novos espaços e qualificar ainda mais os seus serviços. Que eu acho que isso é o que todo mundo quer, deseja, né? Não, eu acho que tem razão, é isso mesmo. Nós temos evoluído. O turismo, se pegar Paris, ou pegar um país como a Espanha, que são os que têm maior fluxo de turistas no mundo, eles terão destinos que nunca vão estar prontos. Porque o turismo sempre tem o que fazer, sempre que tem que aperfeiçoar. Turismo é vivo. Alguém já disse que o turismo é vivo. É vivo. E nós, assim, hoje ostentamos alguns números importantes. Porto Alegre, em 2008, recebeu 1 milhão e 200 mil pessoas em seus hotéis. Isso são turistas. 100 mil pessoas, na média, mês. Isso é um número, para ter uma ideia, parecido com o que Foz do Iguaçu, que é um dos principais destinos de turismo de lazer do país, recebeu no mesmo período. Somos, reconhecido num ranking internacional que tem, a terceira capital brasileira que mais recebe eventos internacionais do Brasil. São Paulo, Rio e Porto Alegre. Passamos Salvador, passamos Belo Horizonte, que já em determinado momento haviam nos passado. Que são esses eventos que eu citei? São eventos. Conferências. Na verdade, 55% do turismo da cidade hoje é de eventos e negócios. Né? E, evidentemente que nós precisamos avançar muito mais para subir desse patamar. Entre nós, que somos o terceiro, e o Rio, que é o segundo, temos uma longa distância. Nós precisamos, temos lugares excepcionais, como é o Plaza, como é a Fiergues, ou como é a PUC, mas nós, por exemplo, não temos um espaço para grandes exposições, como São Paulo tem o IMB, como o Rio tem o Rio Centro. Então, bem, nesse sentido, nós ainda é um caminho aí que precisamos avançar e trilhar para tentar buscar um outro patamar. Bom, tu estás há cerca de 2 anos, não? Fechou 2 anos ainda, né? Ainda não, novembro fecha. Novembro fecha 2 anos à frente da secretaria. Enfim, nós temos, a cidade tem visto a tua movimentação, tens trabalhado muito no sentido de fazer o que é possível, né, nesse particular, e sobretudo criar um ambiente muito propício para a Copa, né? Que isso realmente em 2014 parece distante, mas não é, é ali adiante, passa muito rápido. Esta Copa vai dar uma sacudida geral no turismo brasileiro. Eu, na minha visão, é o seguinte, nós, na verdade,
para o turismo, o legado da Copa já chegou. E já chegou por quê? Porque nós estamos conseguindo, nessa cidade onde é tudo muito difícil, tudo, as discussões são muito acaloradas, tudo sempre se divide e muitas delas acabam trancando a evolução dos processos, nós estamos conseguindo, com o advento da Copa, avançar rapidamente algumas coisas que seguramente levaríamos anos de discussão. Exemplo disso são os estádios do Grêmio e do Inter, né? Aprovar a Arena do Grêmio ou as mudanças do Beira-Rio, em outros tempos nós levaríamos, talvez não saísse, né? Vamos falar a verdade. Estamos, portanto, conseguindo avançar rapidamente em função da Copa e já dando saltos bastante significativos. Temos aí a revitalização do Cais Mauá, que é a grande torcida do turismo, para que esse processo também avance e a gente consiga conquistá-lo antes da Copa do Mundo. Olha que coisa fantástica, já que tocasse nesse assunto. Pessoas de todo o Rio Grande do Sul, de todo o interior, gente inclusive de outros estados, quando vierem a Porto Alegre, poderem fazer compras, jantar fora de shopping. Nada contra shopping, nós adoramos shopping, mas você ter uma alternativa de frente pro rio, né, num lugar histórico, com prédios tombados, que é o caso do nosso cais. Esse cais tem que sair do papel, isso é uma exigência da modernização da cidade. Nós, do todo o fórum de turismo da cidade, 27 entidades, entregamos na quarta-feira à Câmara de Vereadores uma carta aberta de apoio ao projeto de revitalização, porque entendemos exatamente isso. Não, eu acho que a nossa área de compras, os shoppings de Porto Alegre, eles já são um atrativo em si, para o público, por exemplo, do interior do estado e para muitos países da América Latina, que quando vem a Porto Alegre, encontram nesse conjunto do comércio de Porto Alegre um grande atrativo. Mas nós precisamos mais. Evidentemente que o cais Mauá, eu enxergo como um divisor de águas, né? Sem trocadilho com o rio aqui, mas vai ser um divisor. Eu acho que é Porto Alegre antes e depois, no que se refere ao turismo e no que se refere ao próprio lazer dos porto-alegrenses, né? Porque o que é bom para o turista tem que ser bom para os moradores também. Sem dúvida. Prêmio Porto Alegre Turismo 2009, tive a grata satisfação de conversar com o secretário municipal do turismo, Luiz Fernando Moraes, que está trabalhando duro pelo setor, hein? E isso tem que ser reconhecido e vai ser reconhecido cada vez mais. Luiz Fernando, cumprimentos pelo trabalho, viu? Muito obrigado, Diego, disponha e vamos torcer pelo turismo. Hein? Este é o Opinião Livre de hoje, direto da entrega do Prêmio Porto Alegre Turismo 2009. Obrigada pelo prestígio, audiência, um abraço, tudo de bom para você.